Tanto que o que ele marca pega escola, nem estudante de ridículo. E o que ele passa por aí, né? Escola, sabe? Que ele diz a humanização. Todo o nome de tudo as comem. Em que ele vai virtuar nem a meta. Diz de processo. Në momentin që ne flasim që duam të bëjmë sim